Rafael é uma das figuras angelicais mais importantes da cultura judaico-cristã. Seu nome significa Deus cura ou cura de Deus. E por isso, ele é considerado o anjo portador da cura do Senhor. Muitas são as orações dirigidas ao arcanjo Rafael, buscando a cura das mais diversas enfermidades. Entre os três principais arcanjos da tradição católica, São Rafael Arcanjo é o que tem presença mais discreta na Bíblia. Sua principal aparição bíblica foi no livro de Tobias, do Antigo Testamento. Nesta passagem, o arcanjo desceu à terra para acompanhar Tobias em sua jornada, que era um jovem temente a Deus e que amava Deus acima de todas as coisas. O anjo assumiu a forma humana e guiou Tobias a seu destino. No meio de sua viagem, quando Tobias e Rafael estavam às margens do rio Tigre, Tobias foi atacado por um grande peixe que tentou devorá-lo. Mas Rafael o encorajou a lutar contra o peixe e arrastá-lo para fora d'água. Após a vitória de Tobias sobre o peixe, o anjo do Senhor pediu para que ele guardasse o coração e o fígado do peixe, pois esses itens seriam instrumentos para a cura promovida pelo Senhor, e também deveria guardar o fel do peixe. O anjo levou Tobias a seu destino, onde foi oferecida a Tobias a mão de Sara, que apesar de ser uma bela jovem, estava possuída por demônios. Sara já havia se casado 7 vezes, e em todos eles seus maridos morriam antes de consumar o casamento. Tobias temeu se tornar vítima de tal maldição, mas Rafael lhe garantiu que Deus estava ao seu lado. O anjo então lhe disse como proceder para afastar os demônios. Neste ritual, sob orientação de Rafael, Tobias fez uso do coração e do fígado do grande peixe. Assim, os demônios foram exorcizados, e Tobias e Sara puderam consumar sua união. O anjo do Senhor protegeu Tobias em seu retorno para casa, e ao reencontrar seu pai, que era cego, seguindo as orientações de Rafael, Tobias fez uso do fel do grande peixe para promover um verdadeiro milagre. Após colocar o fel nos olhos de seu pai, ele teve sua visão restaurada. Devido a esta passagem bíblica, aqueles que creem nas figuras angelicais acreditam que a presença do arcanjo Rafael auxilia na cura dos males físicos, como foi o caso da cura da cegueira do pai de Tobias, assim como também auxilia na cura das doenças psíquicas e espirituais, como foi o caso de Sara. O anjo Rafael também está presente na cultura islâmica, onde lhe é atribuído o nome de Israfil. Conforme a tradição islâmica, este anjo é portador de uma trombeta que soará para anunciar a chegada do juízo final. Os católicos consagram o dia 24 de outubro para celebrar São Rafael Arcanjo, aquele que é portador da cura do Senhor.